chegamos em Piquetão, vamos fazer umas comprinhas agora e daqui a pouco estamos partindo para Fazenda Mundo Novo. Aguarde. Chegamos aqui em Piquete. O tempo tá bom. O sol tá um pouquinho escondido nas nuvens, mas daqui a pouco vai aparecer. E a gente já guardou tudo na casa. E agora a gente já vai partir pra cachoeira do escorregador. Vou fazer uma filmagem do caminho pra vocês, da trilha, como é que tá. Mas então fica ligado aí. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso? But I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know. Tô filmando dessa vez. Pode vir, pode vir. Eu vou registrar esse piquete aqui. Assim que eu sigo, e muito mais eu me desculpo. Vai falar, essa pista é pra toda a cidade. Indicado para todas as idades. Passar, o modo, o jeito, pouco importa. Preciso aprender a viver. É verdade, a vida é curta.
mas não precisa ser pequena. É preciso aprender a viver. Por isso eu vou viver sem nada mais perder e sem me apressar. Um dia de cada vez, o que eu quero mais é te chamar. De pai e ter o teu amor vivendo aqui em mim. Cadê Moisés? O mais. Você não trouxe aquele outro, não? Birds fly.
cedo contigo. Someday you wish upon a star. Wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like lemon drops. High above the chimney top, that's where. O radiador tá quase fervendo. Conquistamos. Esse aqui vai ser chamado Pico dos Saias. Já tá filmando já. Vai na frente, Matheus, um pouquinho. É. Não, a gente parou ali. É, vai por lá. Não, tô filmando. Hã? Viajar no rio da juventude, imensidão do céu. Na maré, vai vendo as águas, sonho sonhador. Lá do céu, os anjos observam toda a multidão. Amanhã, talvez não dê mais tempo para ser feliz. Para ser feliz, para ser feliz, para ser feliz. Seu caminho? Eu falei que eu acho que eles só não fizeram trilha por causa dessa pedra. Eu acho que a cachoeira é bonita. Voltamos a cachoeira e piquete. Desbravando o piquete, hein? Ninguém pisou nessa cachoeira até hoje, hein? Primeira vez, hein? Aqui é a... Galera, eu vou tentar fazer um visual aqui de baixo. Vocês dão uma olhada, tem uma pedra bem grande aqui no meio, mas é uma cachoeira. Dá de
vai! Só vai! Olha lá! Vira lá! Só assim, ó! Aê! Tá nem doendo as costas, né? Olha só, pra lá tem um... Ô Toninho, a gente nunca tinha vindo aqui, desbravamos o negócio. Tá filmando. Ali, né? Ali lava a alma. É, desbravando as partes jamais conhecidas. Ali, o senhor tentando fazer fogo. Hã? É, já descobrimos mais um pouco. Ó, fundo pra caramba. Tá filmando. Fundo demais. É isso aí, galera. Vai deixando um like aqui, ó. Se inscreve no canal. Dá seu like, seu joinha. Compartilha. YouTube, manda salve. Um salve aí pro Alemão, pro Daniel da Churupita, pro Ronaldo. E pro Lula, logo mais vai estar lá. Casa, aproveita e vai no César. Se refresca no calor, dá uma volta no parque. Os pobres tiram onda mesmo não tem viagem. Raspadinha, geladinha, alegra molecada. Se tem dinheiro, vai pra Disney, vê o dono Rio Mickey. Se não tem, só vê pato quando alimento cisne. Lá do lago, do Ibirapuera. Pega a bike, dá um rolê, desestresse, já era. Se tá sem grana, senta no sombra, relaxa, passeia na sua mente. Tem um momento de sossego e viagem. Vai se esticar nos verdes pastos, apreciar. Mas e aí, solta mesmo? Será? Acho que não vai ter vaca fora mesmo. Eu tenho uma arrependimento de ter vindo. É assim que vem. A bruxa de Blair. Eu acho que... Aqui não. Aí ali. Olha lá. Eu não ia também. Mas cadê a fogueira? Aqui. É o bicho, mano. Thank you.
identifique-se. Viemos em paz. Bandeirinha branca. Chegamos no acampamento do Felipe. E aí, beleza? E aí, vai passar a madrugada aí mesmo? Vamos passar a madrugada aqui. Espero que não chova. Já fiz uma sopinha aqui, ó. Olha só, meu. Tá filmando? Tô. É isso aí. Previsão pra retorno é amanhã que horas? Amanhã, pretendo acordar às 7 da manhã, pra terminar de desmontar tudo até às 8 e descer pro café da manhã. Que é 8h30 lá embaixo. É isso aí. Cadeira. É isso aí. Já vai deixar, explode no like aqui já. Fala aí alguma coisa. Clica no joinha, se inscreve no canal.